Ó, bora lá. Ver o trampinho que a galera patrocinou pra gente ver hoje. Criaca, aqui, ó. E vários grafites. Fit, Essol e Che, né? Será que é o Che Guevara? Bora ver. Ó, os mano já tá num pico da hora aí, hein, mano. Salve, rapaziada. Sorocaba, 2024. Vai, primeiro grafite. Do ano, meus parceiros. Ó. Os caras tudo vambora. Já... Sorocaba. Só nos kits. 2024, é nóis. Será que eles vão fazer nas laterais, mano? Pô, essas laterais aí tá da hora, hein, mano? Pra encostar de escada também. Ó. Ó, que lugar da hora, mano. Ô, mano, isso que é foda. Olha que lugar foda, aí, mano. Não vai nem precisar abrir nem metade da escada, mano. Caralho, mano. Pô, essas escadinhas é foda, hein, mano. Nossa, mano, esse... Nossa, dá pra fazer uma agendinha muito foda aqui, hein? Olha esse lugar, chat. Caralho, mano. É, você já faz o E? Então, mas, puta, eu queria fazer o E de canto, aqui quebrando. Não, então, faz o E assim, ó. O E... Tá, mas vai botar na onde, Ale? O E, não dá pra esticar tanto. E, S, O... Até essa marquinha aqui, pode ser, ó. É... Pô, cada um pega uma coluna dessa aí, mano. Cada um pega uma... Dessa marquinha aí. O Che já faz é o louco. Dele. C-H-E. A mais ou menos até aqui, ó. E eu faço o meu aqui apertado também. De lá de também. Cima pra baixo, mano. Caralho, olha isso. Que lugar foda. É. Então se o Che quiser começar aqui, quantos você vai fazer? Quantos? Que cor? Meu é cor de casa, aquela salmão. Fez na quininha. Nossa, mano, tem lugar pra caralho aí pra pintar, hein? É isso aí, rapaziada. Manda um abraço aí, mano. Salve, rapaziada. Alô. Boa. Vamos de marcha, meus parceiros, Ciro. Ó, ele colocou os bagulhinhos de se inscrever e deixar dar like. Olha que da hora. Deixar umas letras. Ó, distensão. Meus parceiros. O cara tá ofegante já, mano. Ô louco, Che, como assim, mano? Trouxe cerveja. Não é parceiro. Caraca. O parceiro é o cara que recebe cerveja. Porra! Barbudo? Não tá dando certo, não. Eu achei que cada um ia pegar uma viga dessa daí, tá ligado? Ó, suportezinho ali já, pá. Pra não precisar ficar descendo pra pegar a tinta lá embaixo. Isso que eu ia falar agora. Ó. Nossa, vai caber aí ou ele vai fazer virando, será? Eles são daqui de Sorocaba, tem muito rolê. Os caras é brabo, mano. Aí, ó. Mano, o Gui Jacaré, pode ter certeza, mano. Ele já é um marco histórico do grafite, mano. É um marco histórico do grafite, mano. Um marco histórico do... Ele criou o melhor bordão... Pros grafiteiros, mano. Pros artistas, mano. Vai grafite, mano. Vai grafite! Porra, mano. E o chat perdeu um ótimo momento pra puxar o Gui Jacaré aí. Caralho. O Gui é foda, mano. Ele é brabo demais, mano. Outro dia, vou falar aqui, tá? Gui Jacaré, que provavelmente tá vendo esse vídeo agora, um beijo pra você, um beijo pra sua mãe também, você é um cara foda e muito da hora. Ele tava mandando foto pra mim assistindo a live, chat. Eu não sei se ele tem arroba aqui, mas ele me mandou umas fotos e ele fez até post lá no Instagram dele assistindo a nossa live, tá? Assistindo aqui, ó, quer ver? Ó, vou até explanar, vou explanar agora, tá? Agora eu vou explanar aqui pra vocês, ó. Ó. Vou explanar aqui pra vocês.
Pra vocês verem. O cara tá pelo chat, mano. Vocês que estão moscando. O cara tá pelo chat aí, ó. Ó, ó. Ó lá, ó. Ó. Ó ele assistindo a gente aí, ó. Ó lá, ó. Tô falando, mano. Tô falando. O cara tá em todo lugar, mano. O cara tá em todo lugar, mano. Assistindo a gente. Ó ele aí, ó. Ó ele aí, ó. Tô falando, cara. Tô falando pra vocês, mano. Só de espionildo, mano. É foda. A tuchada em fosco aí, ó. Ah, ele fez assim, da I9. Ó, da hora, mano. E dali. Sprayzinho de uso geral. Caraca. Olha que letrinha da hora. Da hora, né? A paletinha de cor. Pô, dá uma agenda da hora nesse lugar aqui, mano. Dá uma agenda maneira, mano. Ó, cuidando das redes. Importante. O cara já lançou a luz ali já, no trampo dele já, ó. Foda, hein? Ó. Pô, o Criaca pinta pra caramba aí, né, mano? Tem vários rolês. Bicho carimba Sorocaba, mano. Ih, vai entupir o cap aí. Vixe. Entupiu. Caralho. New Yorkzinho. Aí, ó. Ih, tá meio... meio complicado aí, hein? Tá meio complicate. Não, entupida aí, ó. Galata, né? Até que bonde é foda, mano. Ó, tá falhando. Aí, ó. Agora foi, agora foi. TechPix. Ih, de novo, lá. Dando umas falhadas, mano. Mas tá indo, mas tá indo. Não é magia, é tecnologia. Pô, que lugar da hora, mano. Esse pico que eles pintaram já deve estar tudo pintado lá, né? Os caras postam o vídeo, a galera fica maluca, já corre pra lá pra pintar já, mano. Quem conhece o lugar. A única coisa que eu gosto da Tech Bond é que ela pega no spray cromado. Tipo, não tem... ah, não reage, não tem reação. Ó a luzinha aí, chat. Ó. Ó a luzinha na régua. Demorou. Caraca, os caras lançaram um sub de vermelho ainda na parada. Ó que foda. Foda, hein? Latinha preta de uso geral. A ASMR de bicho. Aqui na live a galera adora, mano. Ó. Pô, ficou da hora, hein? O pessoal ali lançou até um rostinho na letra ali, ó. Pô, imagina agora você carimbar esse local inteiro de letra, mano. Que foda. Muito foda. O que, que será que é isso? É tipo uma garagem, mano? É um estacionamento? Caralho, mano.
Pegou a avenidinha ali, ó. Os carros passam ali, ó. É tudo olhar. Tudo ver os trampos. Parece abandonado, né? Que isso? Do nada recebidos? Que isso? Logo o recebido da Kabum, mano. Caraca, cara. Aí sim, hein, criaca. Chamou no recebido, paizão. Que isso? É uma placa de vídeo? Ah, ele tá dando uma equipada no computador dele ali, ó. Isso aqui já é, ó. Vai vir coisa braba aí no futuro, tá? Ó lá, o cara já tá, ó, mostrando os pentes de memória. Vai. Recomeça a sua vida, sua finalidade, a sua liberdade. Que foi perdida, subtraída. Ó. Comprou placa-mãe. Caralho. É, irmão, o bagulho vai vir como, mano? Será que ele vai mandar uma livezinha? Esse PC aí, será que roda o Minecraft? Caralho, mano. Olha as latinhas de spray dele ali. Agora vai, hein? Agora vai, hein? Aí, ó, comprou o processador da AMD. Olha aí, ó, placa boa. Porra, aí sim, criaca, aí você amassou, tá? Ó. É louco. É louco, ó. Ele colocou o insert ali, ó, só pra falar pra vocês. Daqui pra frente, irmão, edição, conteúdo do canal vai ser outro, tá? Carneiro. Avenida General Carneiro, centro de Sorocaba. Sabadão não para. Os caras. Tem marcha aqui, latex, spray, Momanesol. Caralho. Aí eu como que mano, olha lá. Aí, ó. Avenida não movimentada, mano. Isso aí, 2024, atividade. Os caras chegando com tudo na atividade, mano. Até aqui, caralho. Essa altura é? Ó, pô, essa cor aí tá bonita também, hein, mano. Ô, alguém que tá aí, meu Deus do céu. É isso. Ai, amigo, amigo, amigo. Que susto, você virou ali o frente. Vai, grafite. Vai, grafite. Caraca, chat. Ó. O rolinho já tá todo surrado, né, mano? Talvez foi até o último rolê que esse rolinho viu. Olha isso. Deve ter sido o último rolê. E tá pintando, tá, o rolinho. Abrir ela, assim, que ela dá o estralo bem pra ela... Ah. É, mano, se machucar com essas escadas aí é tenso. Pô, letrinha bonita essa daí do Criac. Rolinho gostoso. Olha a sombra. Cariane do ProErd. Pô, e a avenida mó movimento, hein, mano. Caraca, avenida bem movimentada, olhando, mano, pra trás, rapaziada. A avenida tá mó movimentada. Zé Polvinho tá entendendo nada. Cara, não entendi nada, mano. Vai acabar o pretinho. São rápida também. Tem vacilo. Sem muita ideia. Tem na rápida, chat. Olha lá. Pô, tá da hora, hein? E os caras é rápido, né, mano? Os caras não ficam vacilando, não, mano. Será que fica mais fácil fazer grafite quando você sabe desenhar? Cara, tem duas coisas. Obviamente que quando você faz grafite fica mais fácil, mas quando você mesmo cria suas letras, fica muito mais fácil de você pintar elas, porque você já desenhou tanto elas no caderno que você já decorou onde você vai conseguir encaixar cada uma. E para você entender essas coisas, vale lembrar que a gente tem um membros aqui do canal, onde está saindo conteúdo exclusivo para membros de quem quer aprender a fazer grafite do zero, né? A gente está ensinando a fazer as letras mais básicas, as letras com formas geométricas, né, com retângulo, com círculo,
efeitos de sombra, luz, degradê, como é importante você estudar a paleta de cores, né, para poder entender o que, que são as cores quentes e as cores frias, entre outras coisas. Então, ó, entra aí nos membros e apoia o canal, tá ligado? Que é importante. No Snow W, nem saiu ainda o vídeo. Vamos lá. Entra no load? Não, no load não. Caralho, chat, aí é foda. Eu tô meio laranja, mano. Caralho, mano, eu tô meio laranja. Caraca, cara, por que, que minha luz tá laranja, mano? Load Trump. Parece que eu tô laranja, mano. Tá desenhando? Vermelho, né? Tô meio vermelho. Tá desenhando aí, pô? Tá desenhando. Caralho, o Cracker deu uma acelerada, hein? Nossa. Deu uma acelerada. Treta, né, mano? Mas agora, sabe o que você faz? Você põe a escada no meio das letras, tipo, em cima do E ali. Aí, aí ó, você faz o S de lado. Não, agora vai. A primeira letra é foda mesmo. É, tem isso também. Onde eu tô também? Tá virando aqui, Ubi. Eu tô me sentindo meio vermelho, mano. Meio laranjado, sei lá. Dá uma olhada nisso aí depois. Mas talvez seja a cor da camiseta, tá ligado? Tá jogando uma luz na minha cara. Eu tô bem vermelho, mano. Tá estranho isso aí. Desculpa aí você que tá vendo isso no YouTube, tá? Você viu ali? Os caras passou? Legalizou ou não? Ah, então no chão, agora espero que você rola no chão. Não. Cadê? Os caras passou, nem legalizou. Vi. Ah, eles estão ali, ó. Ó os polícia aqui, ó. Ó os polícia aqui, ó. Ó, os caras parados no farol. Nem viram, se pá. Você viu ali? Ó lá. Legalizou ou não? Ah, aí, ó. Chão, você rola no chão. Não, passou, olhou. Não falou nada, legalizou. Tá tudo autorizou, certo. Na verdade. Autorizou. Já era. Já não falou nada. Isso aqui vai jogar um subzinho, esses vermelhos, vão gastar, vamos. Olha lá os caras indo embora lá, ó. Olha lá os caras, os policiais indo embora. Então, né, fazer um negócio bonito, um trabalho bem feito. É, agora que já passou, não falou nada, né? Tem que ver se os caras não vai dar a volta no Será quarteirão. Será que esse vermelho dá? Acho que dá, só um pouquinho, né? Só vou fazer uma linha. Você tem vermelho também, hein? Tem um laranja, tem um pouquinho. Que dá, eu vou fazer só um fininho mesmo. Aí se acabar o meu, você emenda o laranja no céu. Aí, ó. Mas tem bem pouco mesmo, né? Será que vai dar, chat? Será? Só um subzinho. Pegou a luz. Luzinha no trampo. Fininho salva. Olha os maconheiros aí. Os maconheiros do chat é foda. Ó. O vermelho vai dar? Sim. Hã? Sim. O meu falta só um pedaço ali. O vermelho? É, só no C ali, ó. Vai dar, hein? Será? Deu, olha lá. Isso aí. Bora, hein? Pô, ficou maneiro, hein, chat? Caralho. É só ele lança. Tamo junto, rapaziada. Os personinhas ali na. Pô, muito bom. É tipo um galpão também, né? Que tá pra alugar, tá fechado. Avenida General Carneiro, Sorocaba. Centro. Foda, hein, mano?
2024, atividade. Dá uma fumaciada aí na sobrancelha aí do... É isso. Show. Show, show, show. Foda, hein, mano? Ficou muito bom. Olha o baloeiro aí, ó. Show, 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 show. E os caras que rasgam os balão. É índio, os caras falam que é índio, né? Na Zona Leste só tem índio. Olha os caras mulando. Da hora. Caralho. Furar as latinhas, né? Pra ninguém zoar os trampos. Isso aí, rapaziada. Comida já era. Carneiro. Ó. Pô, ficou maneiro, hein, mano? Ó como a luzinha dá um efeito legal na letrinha de longe. O ESOL, ele lançou a luzinha, mas ele lançou meio esfumaçado, né? Agendinha muito de foda. Aí, vários bônus, trawap. Somamos aí na humildade. Agendinha da hora. É isso, tamo junto aí, valeu. Pô, esse trampa, mano, esse lugar aqui, ele tá desse jeito há muito tempo, hein, mano? Se você for ver que tem um trampa aqui, ó, de 2022, e aí tem outro de 2023, e agora eles chegaram e lançaram 2024, faz um tempo, hein? Faz um tempo, hein? Seu like aí, é nóis. Forte abraço aí. 2024, vamos pra cima. Vamos que vamos, criaca! Foda, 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 ó. Lembrando você, tá? Deixa o like lá no canal do irmão, deixa o comentário também pra fortalecer, né? E eu vou copiar o link aqui e mandar pra vocês aí, ó. Cola lá, deixa o like, o comentário, porque os caras merecem, mano. Vídeo brabo demais, mano. Esse foi o videozinho, espero que você tenha gostado. Não se esqueça de deixar seu like, seu comentário. E se você quiser fazer parte da nossa chat crew, exclamação aqui nos comentários da live chat. E você que tá vendo no YouTube, tem um link do Telegram na descrição, tá? Então qualquer dúvida, qualquer troca de ideia que você quiser ter com a gente, entra lá no Telegram. São mais de 400 pessoas já junto com a gente lá. Bora que bora, chat. Vamos pro próximo vídeo aí.